Oi pessoal, tudo bem com vocês? Hoje vou começar mais um vídeo aqui no canal. O vídeo de hoje é muito diferente, eu nunca vi ninguém gravando esse vídeo. Então, vamos lá. Vai ser um desafio de looks online. A Amanda Moretti e eu, a gente já gravou uma collab aqui no canal. Vou deixar aqui no box de descrição pra vocês assistirem outro vídeo. E agora a gente vai fazer mais um vídeo aí em parceria, que ela vai me desafiar a montar três looks e eu vou desafiar ela a montar três looks também assim, gente, no online, na videochamada. Eu achei muito legal a ideia. Então a gente vai filmar esse vídeo. Espero muito que vocês gostem. Então vamos lá pro vídeo. Gente, então vamos lá, vamos começar esse desafio. Sou super animada. Eu tô com medo, mas tô preparada. Adoro um desafio, então pode mandar. Primeiro desafio. Ai, meu Deus. Infantil. Você acredita que eu já pensei nesse tema de vídeo? Vamos lá. Sabe o que me pega na festa? Já, menina. É, eu tenho dois sobrinhos. Então, assim, a questão da festa infantil é que não dá pra ir com roupa muito curta, que senão você paga calcinha, que você vai agachar, não tem jeito. Então, a minha dica vai começar por aí. Eu já vou começar escolhendo uma calça pra esse look, porque com certeza. Eu não quero pagar calcinha, né, amiga? Ah. No, você saiu a gata borralheira da festa, né? Não, é. Tem que aproveitar, né? Tem que aproveitar. Vou escolher essa calça jeans aqui, ó. Eu não sei se vai dar pra mostrar aqui na câmera, mas ela tem um rasgo aqui no joelho. Então, eu já gosto dela porque ela traz essa pegada mais descontraída. E que nem a Amanda falou, gostoso é a gente brincar, pular, aproveitar os brinquedos, né? Vou escolher uma bota, ó, eu já tô indo pelos itens que eu quero. Depois eu escolho a blusa. Essa bota aqui, gente, eu amo essa bota. Vocês querem uma dica de bota maravilhosa, confortável? É essa daqui, ó. Ela é da Stan Ramarim, ela tem esse saltinho bloco baixinho. E ela tem essa frase aqui, é super legal, bem descolada. E então ela é bem confortável. Ah, e montei um look aqui que eu acho que eu nunca usei esse look, pra falar a verdade. Mas eu gostei bastante da ideia. Escolhi essa camisa aqui, ó, que ela é, acho que é da Renner também, não tenho certeza. Ela tem uns tigrinhos aqui, ela é bem bonitinha, bem confortável. E eu peguei esse colar, ó, que eu gosto dele, eu acho que ele traz uma informação bem bacana pro look, tá? E aí, assim, essa parte de cima vai ficar mais arrumadinho, tal, com a calça jeans. Acho que vai ficar um look assim bem legal, confortável, descolado para tirar as fotos e aí a gente pode se divertir. Vamos pro Vamos. Tcharam! Look pronto, gente. Olha só. Coloquei então o colar. Eu gosto bastante desse colar. Tem que usar até mais, viu? Que ele dá uma informação assim, uma pesada no look. Adoro essa camisa, dá pra usar ela amarradinha, sobreposição. E ela é tipo um cremezinho. Não sei se dá pra ver aí na tela, sabe? A calça, ó, que fica com o joelho aqui sempre pra fora, é legal. E. Eu amei essa calça. É, ai, é da Forever, você acredita? Da Forever. Amei. Eu gosto bastante. E olha, tá durando, viu, gente? Que eu tenho ela faz um bom tempo já. Com a bota, que eu acho que combina super esse look aqui com uma bota. Acho maravilhoso mesmo. Tá um look, assim, bem confortável. Principalmente se é num aniversário mais noite, né? Porque, assim, eu já estou com calor aqui com essa roupa. Então, se é um aniversário à noite, você pode apostar nessa combinação. Você vai estar confortável, estilosa, bonita. O que você achou? Ah, eu adorei. Eu confesso que não é algo que eu pensaria logo de cara, mas eu pensaria tudo. Ai, que legal! Que bom, né? Ai, que ótimo, gente. Gostei. Eu acho ele super confortável. E é isso. Gostei desse look também. Mas a camisa é mais arrumada, então eu gostei dessa Isso. combinação. Amei, arrasou. Ai, uhul, que bom. Está preparada para o seu desafio? Então tá bom. Bom, o look que eu vou te pedir para você montar agora é já pensando nos próximos meses, né, gente? Está vindo aí o inverno
Então, eu quero que você monte um look pra sair de casa pro inverno pesadão. Inverno pesadão. É, aquela com casaco, sabe? Eu acho legal porque daqui a pouco vai estar frio, né? E a gente tá sem ideia nenhuma do que roupa usar. Então, achei a ideia, assim, legal pra gente trazer pras meninas. Tá linda! Ela é linda, ela é da Riachuelo, faz tempinho que eu tenho ela. Ai, adorei! Mas ela não é muito comprida, ela é mais aqui, tamanho... É. Legal. E aí dá pra usar com roupa de cintura alta, né? Que eu gosto. Gente, olha, essa peça é aquela peça maravilhosa pra vida, que você não se desfaz nunca, pelo amor de Deus, né? É. Eu tenho faz uns 3 ou 4 invernos. Ah, e você conseguiu usar muito ela aí? Não. Não tem tantos dias assim. É, ela é uma peça que marca muito. É. Eu não me importo de repetir, mas ela marca muito. Então até você usar de novo, demoraria umas 2 semanas. Aí já não tá no frio. Aí já não tem mais aquele friozão. Sim. Não é uma peça que traga diferente de cor feita. É verdade. Então, tá valendo a pena. Ainda tá valendo a pena. Ótimo. Eu gosto. E aí, eu colocaria uma calça. Obviamente, né? Aí é look de inverno pra qualquer coisa, né? Não é, não. Vestido. É. Não, pra qualquer coisa. O que você quiser, assim. Só que tem que ser, assim, aquele frio de quantos? Sei lá, 2 graus, 3. Bem frio mesmo. Tipo, tá muito frio. Quero um look de frio. Ai, gente, eu amei esse desafio. Eu quero brincar mais disso. É que assim, desse lado eu tenho minhas calças de alfaiataria. Aí já não é bom. É. Desse lado eu tenho minhas calças jeans. Então eu acho que é melhor por frio, porque ela vai ser mais pesada. É, aguenta mais. É uma calça flare. Ah, tá. E eu gosto. Eu gosto de flare do frio. Muda um pouco, porque muita gente usa muito assim também, né? Skinny, bem sequinha. Mas eu gosto da flare. É, eu nem tenho mais. Acho o meu armário. Deixa eu tudo com o jeans e tenho essas flare aqui. Uhum. Aí eu colocaria bem frio, bem frio, bem frio. Vai poder uma salva tão sol. Gente, olha o que a gente não faz pra um vídeo pra vocês. Valorizem a gente. Pois é, valorizem. Dê o seu like aí. Gente. Dê o seu like. Olha eu, amiga, ela com o poá de novo. É. É verdade, você é a louca do poá, achei, viu? É um tricô? Deixa eu ver. É um tricô. Ai, é um tricôzinho, que lindo. Eu sabia que você ia pro tricô, porque se fosse eu ia também. É, é um tricô, vai ficar calça, tricô e a jaqueta. E a jaqueta. E o sapato. Ai, meu Deus. Peraí. Opa, voltei, voltei. Voltou? Voltou. Deixa eu ver. Vai ser... Sim, eu poderia colocar uma bota preta, mas eu acho que ia ser muito fácil. É, verdade. Então, eu vou colocar. Vou fazer. E olha o ponto de cor, hein? Olha o ponto de cor. É, até mais ou menos. Ai, que lindo! Ótimo! Lacrou! Arrasou! Estampa! Adoro! Eu tô louca por uma bota dessa, você acredita? Meu Deus do céu. É, ela é maravilhosa. Ai, essa daí é da onde? Eu paguei, você vai morrer. Ai, não! Quanto você pagou? Eu peguei na Black Friday da Amaro. Da Amaro? Eu paguei R$ 75. Meu Deus! Muito barato, sério. Porque, gente, uma bota dessa é 150 a 200 reais. Você não acha mais barato na internet. O preço fechado dela é 250, acho. Por aí. Essa é a marca da Amaro? A da Amaro, hein? Ai, arrasou. Ela é de pelinho, tá vendo? De verdade. Assim, eu sei. Eu sei. Meio fake, tá? Mas de verdade, eu sei. Entendi. É, exato. É. Mas ela tem pelinho, ela não é tipo, como é que fala? Não sei, não é tecido, ela é tipo pelinho mesmo. Você entendi. Passa a mão no pelinho. Não, maravilhosa. E essa bota, gente, ela é super atemporal. Dá pra vestir com várias outras roupas. Aia, calça também. Ah,
eu quero ver esse look, quero ver como é que vai ficar. Não sei se vai ficar bom experimentando, a teoria acabou, vamos ver. Vamos lá, vamos ver. Então, me mostra esse look que eu estou curiosa. Não briga comigo, gente, me valorizem, vai, nos valorizem. Vai, pode ser bom, gente. Vai, ó, deu certo, eu gostei. Ai, que bom! Olha a bota é o canal, gente, ela deu um ponto de cor pro look. Eu amei o boa, gostei, viu? Gostei. É uma boa dica pra quem tem dificuldade de combinar estampas, é bom fazer assim, tipo, mais distante, tá vendo? A blusa na parte de cima e só o sapato lá embaixo, então não fica tão próximo. É uma dica pra quem tá começando e tem dificuldade. Sim. Eu achei que ficou super legal, deu ponto de cor assim e ficou diferente da bota preta. É óbvio que a bota preta ia ficar aqui, mas eu achei que ia ser muito óbvio, né? Que também cabe uma legging aqui por baixo, se quiser colocar pra ficar mais quentinho. Que não é o caso. Muito quente, mas ele ficou super elegante. Eu achei que ficou muito elegante com o poá. Ficou assim, levemente, sabe, uma estampa por baixo. Sim. Pra sair do preto, né? Também, né? Se tiver muito, muito frio, dá pra fechar. É, eu gosto de mix de estampa pra sair do básico, sabe? E eu tenho bastante coisa de poá, listra, animal print, então eu gosto de misturar essas duas, essas três estampas, porque elas é muito fácil de combinar e eu acho que rola. Tá? Rola, não, ficou ótimo e saiu do óbvio. Amei, look nota 10, arrasou! Amiga, vai ser legal. Manda. Mas acho que não vai ser tão difícil assim, mas vai ser legal. Tá. Vamos ver se você vai ter, tá? Se você não tiver, a gente adapta também. Tá bom. Look com alguma coisa que você nunca tenha usado. Ah. Agora você me pegou, hein? Então, aí se você não tiver nada novo, sem usar, pode ser uma peça que você tenha... Que eu use pouco, pode ser? É. É. Que de verdade eu acho que eu usei tudo já. Mas eu tenho peça. E agora? Mas qualquer peça? Qualquer uma peça? Qualquer peça. Ai, menina, difícil. Ah, eu acho que eu vou ir num vestido. Porque eu uso. Eu tô usando pouco vestido mesmo. Tá, vamos lá. Era ele que eu tava pensando mesmo. Eu uso ele com uma bota caramelo, que eu gosto bastante dela. Jaqueta jeans. Mas é o look que eu já montei, aí não vale, né? É, melhor fazer alguma coisa diferente, né? Pra você poder otimizar o seu guarda-roupa, né? É. Menina, e eu não tenho ideia muito com ele. Pronto, já que você usa ele com bota de caramelo, por que, que você não usa ele com colete preto e uma botinha preta? É. O que você acha? Dá uma variada. Dá uma variada, né? Gostei. Gostei dessa consultoria, gente. Gente, a consultoria ao vivo aqui pra vocês, viu? É, porque assim, você ter uma roupa, qualquer que seja, pra você usar só de um jeito... É chato. É difícil essa roupa no armário, né? É. Tipo, ter no mínimo uns três looks, né? Pelo menos três looks, né? Então... Sabe o que eu tô pensando? Da gente colocar uma bota pesadona com ela. Olha essa bota aqui. Eu gosto, eu acho que vai sair do óbvio. Aí, eu acho que dá pra gente colocar uma bolsa. Então, eu peguei essa mochilinha aqui... Com essa bota, o vestido, que tem essa estampa aqui, e o colete. Ai, vamos ver se vai ficar bom, né? Agora vamos ver se vai prestar. Beleza. Deixa eu ver. Tcharam! Ai, bom, esse é o look, gente. E aí, o que você achou? Eu gostei. Deixa eu ver a bota. Ah, eu amei, adorei. Eu amo essa bota. Ó, eu confesso que assim, tá bem diferente do que eu usaria. Mas eu gostei, gente. Eu achei que saiu do óbvio. Com a bota, então, ficou muito legal, ó. Com a botinha aqui, a bolsa. Talvez eu colocaria, não sei, uma choker preta também. Mas eu gostei. Eu achei que, assim, por ser uma peça que realmente vocês podem procurar... Eu acho que não tem uma foto com esse vestido. Eu não tenho. Porque eu realmente não uso ele. Vou começar a usar mais. Ah, eu gostei desse look. Depois tira uma foto dele de corpo inteiro. Tá. Pra ver se você gostou mesmo, porque acho que na foto a gente consegue ver com mais detalhes. Isso. Né? Mas assim, no look eu gostei bastante. Ai, que bom. E o vestido ficou muito bom, chique, assim, sabe? Tipo, não ficou com essa cara de burro. É. Ficou um arrumado mais moderno, sabe? O preto deu um peso e deixou mais moderno o look.
bom. Gente, conseguimos gravar esse vídeo? Olha, é que assim, de coração, a gente teve um monte de problema aqui, então eu queria até pedir desculpa se o vídeo não ficou tão bom de qualidade, de luz, que a gente se adaptou, né, Amanda, aqui, então... De verdade, espero que vocês tenham gostado. É a primeira vez que a gente faz, a gente tá tentando aí arrumar um jeito de conseguir mostrar pra vocês, ter essa interação mesmo longe, mesmo à distância, mesmo com essa quarentena, a gente tá dando o nosso melhor. É, gente. Então é isso, espero muito que vocês tenham gostado, né, do vídeo. Vão lá assistir o vídeo da Amanda, né? Os três looks dela. Legal o vídeo, Amanda, mais uma vez, obrigada, adorei demais, foi super divertido. Adorei fazer esse desafio com você, foi difícil, deu trabalho, mas no final foi muito divertido. Foi! E, gente, manda esse vídeo pras amigas também, tá, que vai ajudar muito aqui a gente, né? É isso aí, seu like aqui embaixo. Beijo, gente, tchau! Bom, gente, então é isso. Espero muito que vocês tenham gostado do vídeo. Ficou muito, muito divertido. Não se esquece de conferir o vídeo no canal dela também. Eu vou deixar aqui no box de descrição, tá? Se inscreve no canal e comenta qual tipo de vídeo que você quer ver da próxima vez. Um beijo e até mais.